destino. Mergulhei de cabeça em outro esporte que foi como um amor à primeira vista. A água era como um refúgio. Em 3 meses, encontrei uma paz que nunca tive e me tornei instrutor de mergulho. Entre uma aula e outra, descobri o mergulho e a apneia. Ficar 8 minutos somente com o ar de seus pulmões debaixo d'água. Decidi treinar sozinho, sem preparador físico ou técnico, só na raça. E logo na primeira competição, quebrei o recorde nacional.